segundo ano, tudo bom, meus amores? Espero que sim, espero que vocês estejam bem, estejam se cuidando aí, ok? Então, meus amores, dando continuidade aos nossos estudos, hoje nós vamos trabalhar a nossa disciplina de língua portuguesa, ok? Professora, mas antes de qualquer coisa, antes de a gente começar nossas atividades, você não esquece, procura o teu lugar aí em casa, tá bom? Que você possa arranjar um lugar bem silencioso, bem tranquilo e principalmente confortável, ok? Separa teu livro de português, ok? Teu estojo, teu lápis, tua borracha e apontador. Não esquecendo também que você pode pausar o vídeo no momento que você quiser. Retoma ele, faz a atividade, faz a tua anotação, depois você volta o vídeo. Pode assistir ele quantas vezes você quiser. Então vamos lá. Nosso assunto de hoje é a letra inicial maiúscula. Você com certeza já ouviu falar sobre esse assunto, né? Hoje a gente vai dar um pouquinho mais de ênfase nele, ok? Primeiro, professora, letra inicial maiúscula. Eu posso escrever todas as palavras com a letra inicial maiúscula? Não, gente. Existem situações que você precisa usar a letra maiúscula. Que situações, que tipo de palavras eu tenho que usar a letra maiúscula, professora? A primeira letra maiúscula. Vou já te contar. São nas situações seguintes. Nome de pessoa. O seu nome aí. Você tem que escrever com letra inicial maiúscula. Nome do papai, da mamãe. O teu sobrenome você também tem que escrever com a letra inicial maiúscula. Eu trouxe aqui ó, o nome Ana. Olha só. Ana, será que tem alguma coisa errada com esse nome? Olha só a primeira letra aqui. É maiúscula? Será? Olha só essa outra. Ana. E esse A aqui? É maiúsculo ou é minúsculo? Qual dos dois então estaria certo? Este ou este? Pensou aí? Ok, tenho certeza que você disse que é este. Por quê? Porque o nome Ana é o nome de pessoa, portanto, ele tem que ser escrito com a primeira letra maiúscula. Perfeito. Qual é a outra situação, professora, que eu preciso escrever com a letra inicial maiúscula? Nome de lugares, cidade, estado, país, são escritos com a letra inicial maiúscula. Olha aqui, eu tenho outro exemplo. Manaus. E esse M aqui, minúsculo, será que está certo? Olha só a forma correta. Manaus com a letra M maiúscula, ok? Tenho certeza que você sabe disso também. E o que mais, professora? Sabia que o nome das ruas também devem ser escritas com a inicial maiúscula? Sim. Trouxe um exemplo para você. Olha aqui, você já ouviu falar o nome dessa rua? Rua Ciriaco? Nome diferente, né? Olha só, ela é escrita com letra minúscula e com a letra maiúscula. Você já ouviu falar o nome dessa rua? É o nome da rua da nossa escola. Isso mesmo, anota aí para você continuar lembrando de onde é esse nome, ok? Olha o R e o C maiúsculo, hein? E o que mais, professora? Onde eu tenho que usar a letra inicial maiúscula? No início das frases. Isso mesmo. No início da frase eu tenho que usar a letra maiúscula. Olha aqui a frase que a gente tem. O gato fugiu. E esse ó tem que ser maiúsculo. E você não pode esquecer, hein? Sempre quando você faz uma frase, você tem que colocar o ponto final aqui. Professora, e se aqui eu tivesse a continuação? E se fosse um texto? Se aqui depois do meu ponto fosse iniciar outra frase? A primeira letra dessa frase, dessa nova frase, também teria que ser com a inicial maiúscula, ok? Tenho certeza que você já sabia, agora você reforçou a ideia. Então vamos para o nosso livro? Acompanhe aí comigo, você vai abrir teu livro na página 70. Isso mesmo. Folheia teu livro, página 70. Vamos lá? Já conseguiu? Ok, então vamos lá para o nosso livro. Acompanhe aí comigo. Leitura em voz alta, tem que treinar a sua leitura, ok? Então vamos na nossa primeira questão aí.
Releia o texto de Mariana do Contra. Lembra que a gente trabalhou o texto da Mariana do Contra? Quem era Mariana do Contra? Vocês gostaram da história? Mariana do Contra era a menina que ia contra tudo que lhe diziam. Lembra lá que a gente fez? Se a mamãe da Mariana fizesse macarronada para o almoço, lembra que Mariana queria? O que que ela dizia? Que só queria uma salada? Se tivesse suco para beber, Mariana dizia o quê? Que ela só queria água gelada, lembra? Mariana, tudo que diziam para ela, ela queria o contrário. Então vamos relembrar aqui um trechinho da história da Mariana? Olha só. Mas isso não era nada. História de fazer os outros rir fazia Mariana chorar. Quando todos se entristeciam, Mariana dava um jeito de se alegrar. Lobo Mau e Chapeuzinho Vermelho, da história que todo mundo conhece, na cabeça de Mariana virava um chapelão verde e cordeiro bom. Lembra desse trecho da história? Então vamos lá para as nossas alternativas e aquilo que você tem que fazer no teu livro. Acompanha aí. Letra A. Circule no trecho acima, no trecho que nós acabamos de ler, todas as letras o quê? Maiúsculas, hein? Você vai olhar o texto aí de novo com calma e você vai fazer um círculo em cada letra maiúscula que tiver aí, ok? Você pode fazer com o teu lápis de escrever ou você pode usar o teu lápis de cor. Para ficar mais bonito, assim, circula cada letrinha maiúscula que você achar com uma cor diferente. Vai ficar bem bonito. Na letra B, o que nós temos? Escreva os nomes de pessoas ou personagens que aparecem no trecho. Aí você vai dar uma olhadinha de novo e você vai lembrar aí, você vai ler os nomes dos personagens que apareceram nesse trecho. E o nome da pessoa que apareceu nesse trecho? O personagem principal da história, quem era? Aí você vai escrever, reescrever aí nas linhas, tá ok? Letra C. Ao observar os nomes das pessoas e dos personagens, podemos dizer que eles sempre são escritos com letra inicial, maiúscula ou minúscula. Você vai marcar um X aí na opção que você acha correta, maiúscula ou minúscula. Letra D. Copie abaixo as outras palavras do trecho que tiveram a letra inicial circulada, mas que não são nomes de pessoas ou personagens. Nesse trecho que a gente leu, existem palavras que também são com inicial maiúscula, mas que não são nomes de pessoas nem de personagens. Então, você vai dar uma olhadinha de novo no que você circulou e você vai reescrever essas palavrinhas aí na linha da letra D. Ok? Conseguiu? Pausa o vídeo, dá uma olhadinha, depois você continua, ok? Continuando. Essas palavras aparecem, você vai marcar a alternativa. As palavrinhas que você copiou na letra D. Essas palavras aparecem no meio de uma frase, no início de frases ou no final das frases. Lembra que a gente falou sobre a frase, lembra? Ok, tenho certeza. Então vamos para a página 71, ok? Vira aqui a folha, continuando. Segunda questão na página 71. Olha só. Se Mariana resolvesse contar a história do Lobo Mau, possivelmente ela seria como no trecho abaixo. Olha aí. Identifique o que há de errado com a escrita de algumas palavras do parágrafo e vamos reescrever corretamente dessa vez. Olhem nesse quadro, do jeito que está escrito. Era uma vez um cordeiro bem bonzinho. Como ele era muito bonzinho, as pessoas passaram a chamá-lo de Cordeiro Bom. Olha só, o que que tá de errado aí nesse trecho, hein? Eu acho que nós temos que aplicar as letras iniciais maiúsculas, hein? Você acha também? Será? Então vai aí, olha aí de novo, vai copiando do jeito que você aprendeu onde tem que entrar as letras iniciais maiúsculas, ok? Dá uma pausa, reescreve, depois você volta. Já? Então vamos continuar. Na terceira questão. Olha só a tua terceira questão no teu livro vem trazendo uma imagem. Que imagem é essa? Olha só. A gente tem a imagem aqui aparecendo umas casas. Tem uma imagem vista de onde? De onde você imagina que se tiraram essa imagem? Foi de cima?
Exatamente isso. Essa imagem foi tirada da imagem vista de cima. Olha só, ela traz alguns nomes para a gente. Aqui, Mariana mora na rua Elisa Matias, número 309. Olha aqui, circulado, ó. Aqui está circulado a casa de Mariana. Olha aqui o nome da rua dela. Rua Elisa Matias, ok? Mas ao redor também tem outros nomes de rua. Olha aqui, ó, aqui ao lado. Rua José Américo. E nos fundos, Rua São João, ok? Então, nós temos três nomes de ruas aqui. E um deles é o nome da rua da casa da Mariana. O que a gente tem que fazer com essa informação? Aí na tua letra A. Acompanha aí. Na imagem apresentada, nós vimos que aparecem os nomes de algumas ruas. Então, você vai ter que fazer o quê? Escrever os nomes dessas ruas. A professora já disse que tem três. Então, você vai olhar lá e vai escrever da maneira que ela aparece lá. Usando o quê? A letra cursiva, ok? E observando as iniciais maiúsculas. Perfeito? E aqui embaixo, professora, o que eu tenho que fazer? Ao observar a imagem e ler a informação, podemos dizer que a letra maiúscula também é usada em que outro caso? Lembra que a professora trouxe ali nas plaquinhas um nome de rua? Pois é, exatamente isso. É onde foi aplicada a letra inicial maiúscula. Aí você vai anotar aqui o que foi que foi trago naquela imagem lá em cima. Ok? Dá uma respirada, dá uma descansada e a gente continua. Vira tua página. Vira aí que eu viro aqui, ó. A nossa última questão do nosso trabalho de letra inicial maiúscula. Acompanha aí. Olha, ele vem trazendo mais uma caixinha aqui, reforçando o que a gente viu. Que a letra inicial maiúscula deve ser usada em nomes de pessoas e de personagens, nomes de lugares como ruas, avenidas, bairros, cidades, etc. E os países também, né? E em palavras que começam uma frase. Nossa quarta e última questão. Olha aí. A Mariana vai fazer aniversário, gente. E ela tá preparando os convites do aniversário dela. Você já fez isso alguma vez? Você mesmo preencheu os teus convites de aniversário, hein? Olha aí, uma ideia para você. Então, a gente vai ajudar a Mariana a fazer o quê? A preencher o convite de aniversário dela. Olha só, será no próximo sábado. Olha aqui na lista que tem no nosso livro. Nós temos uma lista de convidados, ok? Nós temos seis convidados aí na imagem, acompanhando o teu livro. Nós temos seis convidados. Ana, Carolina, Manuela, João, Rafael e a Vitória. Você vai escolher um deles para você utilizar aqui no convite, ok? Escolher um deles, você vai colocar aqui. Convite. Para quem foi o convite que você está enviando? Você vai escolher um deles aqui e vai escrever o nome do teu escolhido, do teu convidado, aqui em cima. Aí o convite vem dizendo: você é convidado especial para a minha festa de aniversário. Data. Será no próximo sábado. Você vai colocar a data aí. Qual é o próximo sábado? Qual é a data do próximo sábado? Agora você vai ter que contar com a ajuda do calendário. Dá uma olhadinha lá. Viu no calendário? Anota a data aqui. De qual é o mês que nós estamos no momento? Maio. Exatamente. Você vai escrever aí. De qual é o ano que nós estamos, gente? Tenho certeza que você sabe. O horário, a Mariana já preencheu. Olha aqui, 9 horas. E o local? Gente, como era o nome da rua da Mariana mesmo? Hein? Você lembra ainda? Se você não lembra, você vai virar a página e você vai dar uma olhadinha lá de novo. Como era o nome da rua da Mariana? Lá tá identificando, ok? Aqui a Mariana já colocou o número da casa dela, 309. Perfeito? Então ajuda a Mariana a preencher o convite de aniversário dela aí, hein? Bem certinho. Senão o convidado não vai chegar no lugar certo, hein? Mas atentando que é no próximo sábado. Então, dá uma olhadinha no calendário. Não tá longe o aniversário da Mariana, hein? Então tá, gente. Essa é a atividade de hoje. Mas eu tenho uma atividade extra pra você. Exatamente.
Eu vou falar para você o que que você vai precisar fazer aí como atividade extra. Professora, o que que eu vou usar na minha atividade extra? Na minha atividade extra, eu vou precisar que você use o seu caderno de língua portuguesa. Isso. Você vai dar uma olhadinha qual é a próxima folha em branco do teu livro de língua portuguesa. Para quê? Muita atenção agora. A professora vai falar algumas palavrinhas. Vai ser um ditado. A professora vai falar algumas palavrinhas e você vai ter que registrar essas palavrinhas aí no teu caderno. Só que você tem que ter atenção porque algumas palavras pedem a letra inicial maiúscula, ok? Então, professora, a senhora falou muito rápido. Não tem problema. Pausa, escuta de novo e anota, ok? Então, vamos lá. Primeiríssima palavra. O ditado vai começar. Olha aí, primeira palavra. Mariana. Não tá difícil, hein? Mariana. Preste atenção também na quantidade de sílabas que tem no nome da Mariana. Então, anota aí. Primeira palavra, Mariana. Ok? Segunda palavra, acerola. Acerola. Anotou? Ok. Terceira palavra, leão. Isso mesmo, bichinho, leão. Já? Próxima palavra, aracaju. Nossa, professora, nem sei o que é isso. Pede ajuda da mamãe, que eu tenho certeza que ela vai saber te explicar. Aracaju. Ok? Próxima palavra, sapato. Essa não tá difícil, hein? Sapato. Já? Próxima palavra, Eduardo. Anotou? Eduardo. Próxima palavra, estojo. Estojo. Anota a palavrinha estojo. Atenção nas letras iniciais. E a nossa última palavra, Amazonas. Essa você com certeza já ouviu falar, né? Amazonas. Já? Professora, perdi uma palavra. Pode voltar ao vídeo e você vai ouvir ela de novo com atenção. E eu tenho certeza que você vai registrar. Já sabe, na linha, bonitinho, tá bom? Com certeza, eu tenho certeza que você vai conseguir fazer essa atividade. Manda para a professora que a professora vai estar esperando, hein? Então é isso, meus amores. Seguimos a nossa aula. Beijinhos, fiquem bem, hein?